Vivi ao vivo, hein? Vamos lá, galera! O treino é um pouquinho longo. Concentra. Boa sorte, tá? Vamos lá, entra lá os dedos. Dá aquela esticada. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Gira o tronco para a direita, segura. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Para o lado. Dez, nove, oito, sete. 6, 5, 4, 3, 2, 1, agacha, eleva o braço, vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ou longo colchonete, afasta a perna. Dois para a direita, dois para a esquerda. Vai. Dois, um, dois, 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 três, dois, quatro, dois, cinco, dois, seis, dois, sete, oito, nove. Vira para a direita, vamos lá. Três, dois, vai. Afunda, 10, afunda, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, troca o lado, 3, 2, vai, afunda, afunda, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, voltou, agacha o braço, vai, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, desce, sustenta, vai lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, beleza, galera, vamos lá, ó, pé um pouquinho afastado, agacha, afunda o quadril em 3 tempos, agacha, sobe a direita, apoia, afunda em 3 tempos, agacha, sobe a esquerda. 3, 2, vai. Agacha. 3, 2, 1. Fechou? 1. Agacha. 3, 2, 1. Fechou? 2. 3, 2, 1. Fechou? 3. Boa. Devagar, se interessa. 4. 5. A última. Beleza. Calcanhar, calcanhar. Agache. 3. Rotação. Fechou. Sempre o primeiro agachamento em 3 tempos. Depois esquerda. Vai. Agacha. 3, 2, 1. Agacha. 6. Agacha. 3, 2, 1. Agacha. 5. 3, 2, 1. Agacha. 4. 3, 2, 1.
agacha, 3, 3, 2, 1, agacha, 2, a última, pés paralelos, agacha dentro e 3 dentro, fora e 3 dentro, 3, 2, vai, 3, 2, 1, 3, 2, 2, 3, 2, 3, 3, 2, 4, 3, 2, 5, 3, 2, 6, 3, 2, 7, 3, 2, 8, 3, 2, 9, beleza, pega a barra, barra nas costas, agachamento, abduz o pé, agache 3 tempos. Prepara aí, 3, pé virado para fora, 2, vai, 3, 2, 1, 8, 3, 2, 1, 7, 3, 2, 1, 6, 3, 2, 1, 5, 8, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1, calcanhar, um calcanhar, 2 tempos para a direita, 2 para a esquerda, vai, 2, 1, 10, 2, 1, 9, 2, 1, 8, 2, 1, 7, 2, 1, 6, 2, 1, 5, 4, 2, 1, 3, 2, 1, 2, barra na frente, lá no sumô, vamos lá, agachando em 3 tempos, de preferência vai encostar a barra no chão, você conseguir, 3, 2, vai, 3, 2, 1, 8, 3, 2, 1, 7, 3, 2, 1, 6, 3, 2, 1, 5, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 2, estica, prepara, 3, 2, vai, 3, 2, 1, 8, 3, 2, 1, 7, 3, 2, 1, 6, 3, 2, 1, 5, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 2, a última, coloca a barra no colchonete, devagarzinho, já vamos iniciar a série novamente, afundando o quadril em 2 tempos, agacha, afunda em 2, fecha, fica em pé, 3, 2, vai, agacha, 2, 1, fechou, 8, isso, 2, 2, 1, fechou, 7, agacha, 2, 1, fechou, 6, 2, 1, fechou, 5, 4, agacha, 2, 1, fecha, 3, agacha, 2, 1, fecha, 2, 2, 1, fecha, 1, girando a rotação em 2 tempos, 3, 2, vai, agacha, 2, 1, agacha, 8, 2, 1, agacha, 7, 2, 1, agacha, 6, 2, 1, agacha, 5, 2, 1, agacha, 4, 2,
ou uma caixa aberta e fora dos reais. Vai. Dois. Ou. Dois. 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 Três. Dois. Quatro. Dois. Cinco. Dois. Seis. Dois. Sete. Dois. Oito. Dois. Nove. Dois. Dez. Dois. Pode ser. Dois. Doze. Pega a barra. Vamos lá. Agache dois elbows. O que é, Luciana Espectrona? A série é curta, porque ontem a série foi enorme. Calma, tô com a impressão. Ela foi pior, né? Mas no final. O que é? Aula de ontem. A aula de ontem foi enorme. Agora agache em dois tempos, pé cruzido. Três, dois, vai. Dois, um, um. Dois, um, dois. Dois, um, três. Dois, um, quatro. Cinco, dois, um, seis. Dois, um, sete. 8, 9, calcanhar, calcanhar, direita, depois esquerda, vai, 2, 1, 10, 2, 1, 9, 2, 1, 8, 2, 1, 7, 2, 1, 6, 2, 1, 5, 2, 1, 4, 2, 1, 3, 2, 1, 2, barra na frente, sumô, prepara, 3, 2, vai, 3, 2, 1, 10, 3, 2, 1, 9, 3, 2, 1, 8, 3, 2, 1, 7, 3, 2, 1, 6, 3, 2, 1, 5, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 2, a boa para o Steve, 3, 2, desce, 3, 3, 2, 1, 10, coluna neutra, abre o peitoral, 9, 3, 2, 1, 8, 3, 2, 1, 7, 3, 2, 1, 6, 3, 2, 1, 5, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 3, 3, 2, 1, 2, a última, coloca a barra no seu colchonete, vamos lá galera, agora começa a ficar mais salgadinho, deixa a barra aqui ó, vai fazer a passada por cima da sua barra, vai deixar a barra mais na extremidade da frente do seu colchonete, tá bom? Avança, agacha, encostou o joelho, ó. Voltou. Vai alternar, agachando em três tempos. 3, 2, 1, voltou. 3, 2, 1, voltou. Vamos fazer em dois tempos, melhor. Sem a barra. Sem a barra, por enquanto. Vamos lá. Prepara aí. Passada pela direita primeiro. 3, 2, avança, 2, 1, 2, esquerda, isso, 11, 2, 1, 10, 2, 1, 9, 2, 1, 8, 2, 1, 7, 2, 1, 6, 5, 4, 2, 1, 3, 2, 1, 2,
Beleza? Vamos lá, vamos por parte. Primeiro a joelha. Vamos fazer juntinho. A joelha. Isso. Posiciona. Vamos lá, agora puxa a barra e encaixa as escápulas. Não fique em pé. Isso. Encaixou? Tá bem encaixadinho? Agora fica em pé. Força, vamos. Agora encaixa em 3 tempos. Vai. 3, 2, 1, 10. 3, 2, 1, 9. Abre o peitoral. Postura. 8. 3, 2, 1, 7. 3, 2, 1, 6. 3, 2, 1, 5. 3, 2, 1, 4. 3, 2, 1, 3. 3, 2, 1, 2. Desce devagar, vai. 3, 2, 1. Fica aí, eu vou saltar. Curte agora. 3, 2, saltou. 20, 19, 18, 17. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vem para trás, avança pela esquerda em 2 tempos. 3, 2, avança. 2, 1, 12. Trocando. 11, 2, 1.
Um. Sobe o joelho. Você é. Vai. Dois. Três. Dois. Um. Três. Três. Dois. Um. Quatro. Três. Dois. Um. Cinco. Três. Dois. Oito, três, dois, um, sete, três, dois, um, seis, cinco, quatro, três, dois, um, três, três, dois, um, dois, agacha dentro e fora, até, ó. 3, 2, vai. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quer acabar? Vamos lá. Agacha a tempo. Prepara aí, agacha até, ó. 3, 2, vai. Agacha, 12. Agacha, 11. Agacha, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, calcanhar, calcanhar, dois para a direita, dois para a esquerda, vai. Dois, um, dez. Dois, um, nove. Dois, um, oito. Dois, um, sete. Dois, um, seis. Dois, um, cinco. Dois, um, quatro. Dois, um, três. Dois, um, dois, barra na frente, sumô, prepara, três, dois, vai, três, dois, um, dez, três, dois, um, nove, controla descendo, três tempos, oito, três, dois, um, seis, dois, um,
direita na frente, ajoelha. Vamos lá. Posiciona, pega a barra, encaixa as escápulas. Três, peraí. Três, dois, em pé, agacha. Três, dois, um. 10, 3, 2, 1, 9, 3, 2, 1, 8, 3, 2, 1, 7, 6, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 3, 2, 1, 2, desce devagar, 3, 2, 1, saltou, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, passada pela esquerda, 3, 2, avança, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 3, 2, 1, 4, 5, 2, 1, 6, 2, 1, 7, 8, 9, pela esquerda, prepara, 3, 2, subiu, encaixa a escápula, 3, 2, vai, 3, 2, 1, 10, 3, 2, 1, 9, 3, 2, 1, 40, 8, 3, 2, 1, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 2, agacha devagar. 3, 2, vai. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agacha em dois tempos e fecha. 3, 2, vai. 2, 1, 10, 2, 1, 9, 2, 1, 8, 7, 6, 2, 1, 5, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 2, beleza, bebe uma água, vai pegar um par de caneleira pesada. Guarda barra. Guarda barra, vai lá. Vambora, rapidinho que eu tô atrasado, vamos. Par de caneleira que vai virar o seu colchonete, ó. Nessa posição agora, tá bom? Par de caneleira. Coloca aí, já vai direto no glúteo. Coloca um par de caneleira. Caneleira pesada, vamos lá, pode ser 10. Vamos lá, vira o seu colchonete, deixa assim, ó, colchonete virado de perto. Vamos lá, bota a mão.
dois para a esquerda. Dois para a direita. Dois para a esquerda. Preparei. Vamos lá? Segura mais, segura mais. Tem alguém cansado aí? Todo mundo aí está falando? Bora, prepara aí. Dois, 90 graus. Dois direita, dois esquerda. Tá bom, vamos embora, você morre. Três, dois, vai. Dois, um, 14. Dois, um, 13. Dois, um, 12. 2, 1, 11, 2, 1, 10, 2, 1, 9, 2, 1, 8, 2, 1, 7, 2, 1, 6, 2, 1, 5, 2, 1, 4, 2, 1, 3, 2, 1, 2, 2, 1, ajoelha, faz a inclinação, desce em 3 tempos, 3, 2, inclinou, 3, 2, 1, 8, 3, 2, 1, 7, 3, 2, 1, 6, deixa o quadril em cima, vamos lá, sem sentar, 5, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 3, 2, volta no glúteo, prepara aí, bombeia 2, 3, 2, vai, 2, 1, 16, 2, 1, 15, 2, 1, 14, 13, 12, 11, 10, 2, 1, 9, 2, 1, 8, 2, 1, 7, 6, 2, 1, 5, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 2, faz a inclinação, bem, 3, 2, desceu, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 3, 4, 3, 2, 1, 5, 6, tira as caneleiras, tira as caneleiras, vamos lá, vamos fazer o Pegasus agora, tá bom? Pra quem não sabe o que é o Pegasus, ó, salvou em dois tempos, 2, 1, 3, 2, e volta em 4 tempos. Não vai fazer o deitar, faz só aquele estranzinho. E volta. Hoje a perna para trás e volta em 4 tempos. Prepara. 3, 2, saltou. 2, 1, deitou. 2, 1, 4, 3, 2, 6. 2, 1, 2, 1. 2, 1, 4, 3, 2, 4, 2, 1, 2, 1, 4, 3, 2, 3, 2, 1, 2, 1, 4, 3, 2, 2, 2, 1, 2, 1, 4, 3, 2, carteira só. Só na direita, só vai chutar agora. Chutar,
Delega nunca. Só dois. Três. Dois. Chutou. 15. Vai. 14. 13. Chuta. 12. Bombia. 11. Vai. 10. 9. 8. 7. Sobe. 6. 5. Chuta. 4. 3. 2. 1. Fique em pé. Vamos lá. Beija a flor, galera. Coloque seu pé do lado do seu colchonete. Agache dois tempos. Subiu. Agache dois tempos. E sobe. Vamos lá. A gente tá aqui, ó. E o clube tá pra todo mundo, hein? Aqui, ó. 3, 2, vai. 2, 1, 10. 2, 1, 9. 2, 1, 8. 2, 1, 7. 2, 1, 6. 2, 1, 5. 2, 1, 4. Ei, vai dar ruim. 3, 2, 1. No glúteo, chuta 15. Vamos, gente. Bora, aqui a perna esquerda. Bora. 3, 2, vai. 15. 14. 13. 12. 11. Sobe. 10. Sobe. 9. 8. 7. Sobe. 6. Sobe. 5, 4, 3, 2, 1. Tira a caneleira, pega as duas. Vamos lá. E pega, meio que salta ali. Prepara. 3, 2, vai. 2, 1, 4, 3, 2, 6, 2, 1, 4, 3, 2, 5, 2, 1, 2, 1, 4, 3, 2, 4, 2, 1, 2, 1, 4, 3, 2, 3, 2, 1, 2, 1, 4, 3, 2, 2, a última, 4, 3, 2, esquerda, vamos lá, só esquerda, só esquerda, Bia, pra fechar. Prepara aí. Chutando, Bia. 3, 2, vai. 15, 14, 13, sobe. 12, sobe. 11, sobe. 10, 9, 8, 7, 6. 5, sobe. 4, sobe. 3, 2, 1. Deixa a flor, vamos lá. Até aqui ao lado. 3, 2, vai. 2, 1, 10. 2, 1, 9. 2, 1, 8. 2, 1, 7. 2, 1, 2, 1, 5, 2, 1, 4, 2, 1, 3, 2, 1, 2, tá boa.
Corrida. 3, 2, vai. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 14, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Volta no chute. Bora, o último para fechar. Transforma o golpe bem rápido. 3, 2, chutou. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, chuta, 7, chuta, 6, chuta, 5, 4, tá com uma pé, 3, tá um gelo, 2, tá forte aqui, 1, beleza, tira a caneleira, deixa o dia aqui, ó. Tira a caneleira, ó, cabeça no espelho, perna pra lá, vamos lá. Joelho 90 graus, sobe o tronco, bombeia a dois em cima e desce. Pega pra lá, pega pra lá. É. Vamos lá, 3, 2, vai. 2, 1, 20. 2, 1, 19. 2, 1, 18. 17, 2, 1, 16. 3, direita, esquerda, direita, 2, joelho 90 graus, vamos lá, só bombeia agora, 3, 2, vai, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pela esquerda, prepara, 3, 2, vai, esquerda, direita, esquerda, 10, esquerda, direita, esquerda, 9, mantém quadril em cima, não desce, 8, esquerda, direita, esquerda, 7, esquerda, direita, esquerda, 6, esquerda, direita, esquerda, 5, esquerda, direita, esquerda, 4, esquerda, direita, esquerda, 3, esquerda, direita, esquerda, 2, vai lá no neném, alterna a tempo, 3, 2, vai, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1. Faz o abdominal. Entra. 3, 2, puxou. 15. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 6. 5. 4. 3. Isso. 2. 1. Volta no neném a tempo. 3. 2. Vai. 20. 19. 18. 17. 16. 15. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Para fechar o nosso treino, vem no infra. 3. 2. Puxou. Puxa. 15. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Aê, excelente. Passa a perna direita por cima da esquerda. Alonga. E aí, foi bom? Troca o lado. Senta devagar, estica as pernas, desce o tronco lá na frente. Entrelaça os dedos daquela esticada, vai lá pro lado direito. Para o outro lado. Galera, show de bola! Bom fim de semana! Muito bem! É isso aí, galera do YouTube. Tchau, beijo. Fala, galera do YouTube. E aí, gostaram do treino? O que vocês acharam? Bom, só explicando. Isso é um treino de power glúteo. Tchau, beijo. É um treino que... Tô falando aqui, ó. É um treino do quê? Galera do clube. É um treino intenso, um treino forte. E espero que tenham gostado, tá? Quem quiser fazer todos os treinos, galera, assina lá no Instagram, tem minha página online, que eu gravo tudo, todos os treinos, diariamente, fica salvo lá. Que é o Treino VIP no Instagram, @ Treino VIP Marlon Reis. Assina a página que você vai ter acesso a todos os meus treinos na íntegra, tá bom? Espero que tenha gostado aí do treino. Comenta aí, manda um alô e até a próxima. E vem ser assinante da página, tá? Não vou ficar fazendo live sempre. Aproveita só esses treinos que estão. Só esse é o terceiro treino que está salvo completinho na íntegra. Beleza? Beijão. Fui.